Peraí. Olá meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? Esperamos que sim. Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui com a Isabelinha. Ela é minha amiga, eu tô aqui na casa dela hoje, por isso que eu tô com um cenário novo. E eu tenho um canal também, gente. Eu não sei o nome do canal, então fala aí. O nome do meu canal é Isa Fofa, gente. E pra quem não ainda foi no meu canal, se inscreve lá, que tem vários vídeos legais. Então galera, já deixa o seu like, se inscreve no canal, ative das notificações e bora pro vídeo. Eu gosto. Hoje, gente, a gente vai fazer slime. Então, os ingredientes são cola, tênis pé, hidratante, qualquer um. A gente pegou esse aqui, eu acho que é protetor solar, né? É qualquer hidratante. Hidratante. Um recipiente. No E caso, um copinho, né? alguma coisa pra você fazer. Colocar, né? E uma colher. Ou alguma coisa pra você mexer também. Deixa cair daqui mesmo. Deixa aí. Então, gente, bora lá começar. Né? Eu vou tirar o chinelo que do meu pé, fica de perna de... Então, a gente vai começar botando a cola. Gente, lembrando a quantidade. Ai, peraí, gente, deixa eu ver que minha amiga tá mandando mensagem. Eu já falo com vocês. Gente, voltando pro vídeo. Então, gente, a cola, vocês colocam a quantidade que vocês quiserem, porque a quantidade que vocês quiserem vai ser a quantidade de slime. O tamanho que vocês querem. Uhum. Então eu vou colocar e vou mostrar pra vocês a quantidade que a gente vai fazer. Vamos fazer essa inteira ou a metade só? Você que sabe. Vou fazer inteira. Eu fiz inteira. Não, primeiro eu vou fazer metade, porque vai que não tem tênis pé. Busco o meu, né? Eu pauso o vídeo e busco o meu. Sua casa é perto. Tem dano? Ainda bastante, hein? Agora, gente, a gente bota tênis pé. Olha só, ficou bem grandinha. Aos poucos. Peraí. Ela botou meio que bastante aquela hora. Porque ela tinha bastante cola. Calma aí. Tá bom. Peraí, só mais um pouquinho. Tá bom, meu Deus. Aí a gente mexe. A gente mexe. Mexe aí. Deixa eu mexer um pouquinho e dá uma sensação gostosa. Ai, tá molendo. É que dá uma sensação gostosa. Ó, gente, tá bem molenguinha. Peraí, eu vou mostrar pra vocês. Ó, tá bem molenguinha. Bem molenguinha. Segura aí. Vou misturar. Ó, vocês estão vendo que já tá começando a desgrudar do pote, ó. Ops. Mas vocês vão colocando aos poucos, tá? Senão não dá certo. Sim. Ó. A gente tem uma aqui, que já deu certo. A gente só testou, tá, Não gente? gruda. Não vai ser esse nosso tamanho, né? Só pra testar. E ficou direitinho, não gruda. Ela não faz barulho por causa de ser pequenininha. Mas dá pra ouvir mais ou menos. Não sei se vocês conseguem ouvir. Ela tá mexendo ali. Então, gente, vou falar de novo. Então, deixa o like, de gostei, se inscreve no canal, aperta o sininho das notificações pra você ficar... Pra você ficar com os vídeos em primeira mão, tá bom? Pra vocês serem os primeiros a ver o vídeo. Vão ser os primeiros a ver o vídeo. A gente, ela tá botando aos poucos. Eu vou botar mais um pouco. Gente, você vai mexendo. Tá bom, meu Deus.
Gente, se acabar, eu vou pegar o meu lá em casa, né, gente? Só que a gente vai parar o vídeo. É. Tá bom, meu Deus. Acabou já. Acabou nada, que ele para. Gente, ó, ele tá começando a desgrudar, ó. Deixa eu mexer um pouquinho. Grava ele, grava o potinho aí. Olha, gente, olha. Vocês estão vendo a consistência? Quando ele começar assim... Ó, gente, ele tá com algumas bolotinhas, não sei porquê. Isso aí é Acho que é do tênis pé. É. Agora eu tenho que botar um pouquinho. Meu Deus, já tá acabando, né? Ah, não tá acabando, não. Tá bom. Pera aí, só mais um pouquinho. Se acabar o seu, acaba o meu também. Eu pego o meu. Ó, gente. Ó, mostra aqui. Que da hora, gente. E se não der certo, gente, eu faço a parte 2. Pra ver se der certo de novo. Olha que legal, gente. Olha. Já tá meio desgrudando. Ó, tá grudando pouco. Gente, olha que legal. Tá pouco grudando, né? Tá desgrudando mais. Tá tirando. Ó, gente, tá desgrudando. Olha, gente, olha. Ai, caiu na minha mão. Meu Coloca no patinho, coloca. Meu Deus, gente, meu Deus. Vocês viram. Deixa eu limpar aqui. Filma aqui. Não, até que não tá grudando muito não, gente, ó. É só Tá por causa grudando. da cola. Preciso botar só mais Caiu. um pouquinho. Cola. Ai. Que saco. Não coisa limpa. Sujou, limpou. Gente, olha só que legal que eu vou fazer. Meu Deus, olha que legal. Algodão doce, gente. Quem quer algodão doce? Quer? Não, não é de comer. Esse aí é algodão doce. Que mentira. Ai, gente, tá muito... Coloca mais um pouco de tênis pé pra gente, ele tá desgrudando agora. Pera, tem que botar mais um pouquinho. Tira esse negócio da minha mão. Não sai! Jesus Cristo amado. Vou deixar filmando assim, ó. Agora eu botei bastante gente virando aqui, né? Vou botar aqui, ó. Gente, olha, meu Deus. Solta rapidinho pra ver. Ó, gente, tá bem assim, ó. Tá bom, deixa eu ver. Não tá grudando. Sério? Agora eu coloco um pouquinho. Gente, agora vocês colocam... Pera aí, deixa eu botar mais um pouco. Deixa eu girar mais um pouco. Olha, a dificuldade lá. Agora vocês colocam... Gente, grava aqui. Calma aí. Ai, quanta poeira, gente. Gente, agora eu vou botar hidratante. Olha só, não tá grudando. Ó, gente, não tá grudando. Gente, lembrando, é 2 gotinhas pequenininhas de hidratante. Como lembrando, foi grande, a gente vai botar 3. Olha, tá desgrudando da colher. Meu Deus, ela ficou muito legal. Gente, vocês não sabem o que é o slime. Olha, mas... gente. Tá muito da hora. Agora eu vou botar no potinho pra gente botar 3 gotinhas, porque ela foi muito grande. Ó, quer ver? Cara, grava eu. Tá gravando? Ó. 1, 2, 3, Tá bom, 4. tá bom. Senão vai ficar meio grudando, sei lá. Sei lá. Olha, gente. Ó, vocês vão ver. Eu acho que... Eu vou misturar um pouco com a mão. Ó, gente, eu vou misturar com a mão agora, que é melhor. Isso. Que é bom que desgruda um pouquinho da minha mão. Gente, e minha mão tá toda suja também. A minha Não sei tá se mais vocês suja. estão vendo, ó. Olha. Olha, a minha tá mais suja, gente. Olha isso. Meu Deus. E E olha a aqui? sujeira. Olha isso. Olha Olha minha calça. senhor. A cara Olha, dela. gente. Ai, caiu mais poeirinha. Ai. Agora- Desculpinhas. Meu Deus. Gente, olha. tá muito massa. Ele não tá grudando mais. Gente, olha. Eu fiz uma também, tá?
Eu só não filmei porque eu não pensei na hora, né? Também minha câmera tá ruim. Então, mas essa receita aí tá bom! Meu Deus, É que eu tava fazendo assim. meu Deus. Gravando aqui. Isso, grava assim um pouquinho. Ui, gente, eu vou estar toda suja de creme de hidratante agora. Ai. Eu preciso de mais um pouco de creme. Ah, vou botar no potinho. Não pode. Tá bom, não ficar muito... Vou pegar. É que tá bem molhadinho agora. Deixa eu ver. Nossa. Também eu falei, era só 2 gotinhas. Ah, eu botei só mais um pedacinho. Ixi, falei, ó. Eu vou botar mais um pouquinho. Ui! Gente, olha. Agora piorou mesmo, não vai dar certo, né? Vai sim, linda. Olha aqui, tá muito da hora, gente. Quer que eu dou pause? Não precisa. Olha só, gente. Tá bem. A nossa não tá esticando muito, mas tá muito legal. Gente, se vocês quiserem que a gente faça um vídeo brincando com slime, A gente faz sim, comentem aqui nos comentários. A meta É. de likes é 50 likes. 50 likes. E pra você, se você quer que eu faça um vídeo brincando com slime ou misturando algumas slimes, primeiro fazendo slime, depois misturando as slimes pra ver como fica, você precisa colocar hashtag slime misturada. Aí eu faço esse vídeo com a Isabelle. Hoje mesmo, pelo menos um comentário. Uhum. Olha só, gente, que massa. Eu vou dar pra Isabelle abacetar um pouquinho. É. Bom, gente, olha, fica assim, olha. O meu não ficou muito assim, mas ficou assim, olha. Fica muito bom, gente. O meu fica fazendo barulhinho, gente. O meu não ficou fazendo barulhinho, gente. É, mas deu certo, olha. É. E principalmente... Ai, meu celular tá tudo branco, eu acho. Olha, gente, tá muito legal. Preste uma metade. Arranca tudo isso aí. Ai, gente, ó. Tá um pouquinho comigo, um pouquinho com ela. Vou virar a câmera. E o bom gente, que é poucas coisas. Assim, eu não preciso de água barricada, essas coisas. Não tá por Isso aí nada. é bem difícil, né? É, tem que comprar, gastar dinheiro. E são coisas que você tem em casa, ué. Né? Ai, caiu. E, gente, essa aqui que a gente já usou, ela tá bem geladinha. Não sei Olha porquê. isso. Ó, essa aqui tá esticando menos agora. Olha, verdade. Ela tá bem geladinha. Vou colocar bom. aqui, ó. Tá bom. Pera aí, eu vou arrancar essa aqui das coisinhas e vou Vai botar. falar mesmo, vai dar certo. Pera aí. Vamos deixar aí, vai que a gente faz mais um vídeo, só que com tinta. Não, vai gastar. Vai não, é só botar um coisinha só de tinta que já fica de uma cor forte. Nós falando o quê? Hã? Falando o quê? Hã? Falando o quê? Não, falando não, é fazendo slime com tinta. Você não tá com a tinta? Não. Não? Eu busco a minha em casa. Então vai. A gente usa... Vamos ver se você não tem. Não, mas as tintas que eu uso é de escola. Que tem um pedacinho só. Não. Uma gotinha. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Um beijo, até o próximo vídeo.